Hoje é quinta-feira, 29 de agosto. Essa é a rua Dino Bueno, aqui no Boentiro. Aqui é a Pancostura, ou o que restou do prédio da Pancostura. Pancostura trabalhava só com máquina de corte, máquina de confecção. Aqui é a rua Alameda Glete. Aqui à nossa esquerda é a estação Sorocabana, ou o trem que vai para Pirituba, que mais? Barueri, Carapicuíba. É isso aí. E essa aqui é a antiga região da Cracolândia. Olha como tá agora. Vazia, né? Vazia. Aqui dentro é a estação do trem. Não dá para ver, colocaram esses tapumes aí. Aqui na frente é a Sala São Paulo. São Paulo dos eventos, olha, muito bonito, hein? Aqui na frente, galera, eu mostrar pra vocês essas cores aqui, ó. Era a antiga rodoviária de São Paulo, bem desse trecho aqui, desse onde tem esse tapume, esse fechamento aqui, esse local. Era a rodoviária de São Paulo. É, e aqui na frente, a Sala São Paulo, olha que magnífico prédio. Vai ver lá, estação de ferro, estrada de ferro Sorocabana. E aqui estamos literalmente na zona da Cracolândia, onde se encontrava a Cracolândia. Hoje levantaram uns prédios aqui. Vou mostrar para vocês esse palacete à nossa esquerda. Um lindo palacete da Sala São Paulo. Olha, magnífico, né? Eu acho esplêndido. E aqui à nossa direita, a galera que fica aqui, olha, já formaram fila ali pro café da tarde. É triste, sabe? À nossa esquerda, esse prédio vermelho é o Museu Pina. À nossa esquerda aqui também é um pedacinho do prédio da Sala São Paulo. E aqui é isso aí, ó. Vocês notam por aqui à esquerda, à direita nossa, a cozinha comunitária que dá o café da manhã, o almoço e o café da tarde. Olha lá. Olha o tamanho da fila. Aqui na esquerda o Museu Pina. E aqui nós vamos. Aqui essa rua aqui da direita chama Rua dos Protestantes. Olha no fundo da Cracolândia, olha lá. Deu pra notar? Eu passei rápido, né? Ah, próxima vez eu passo mais devagar. Mas é isso aí. Aqui à nossa direita, General Couto Magalhães, que é a rua Mauá, tá aqui à nossa direita também. A Estação da Luz,